governador de São Paulo, João Dória, PSDB, afirmou durante coletiva de imprensa na tarde desta sexta-feira, 28, que o estado já superou o pior momento da pandemia, deixou a fase de platô, e já começa a ver uma queda nos números da Covid-19. Superamos o pior momento da pandemia do coronavírus em São Paulo, afirmou, citando a redução nos índices de internações hospitalares, infecções e óbitos pela Covid-19. O platô ocorre quando, geralmente após um pico, os números de infectados se estabilizam e permanecem sem grandes variações por um período de tempo. Pela média móvel de 14 dias apresentada pela Secretaria Estadual da Saúde, houve redução de mais de 20% no registro de óbitos. A perspectiva é de que estamos, de fato, iniciando a descida do platô, reforçou Doria. Nesta 36ª semana epidemiológica, foram registradas também reduções de 5% nos casos, 10% nas internações e 11% nos óbitos pelo coronavírus no estado. A média diária foi de 205 óbitos e de 7.042 casos na última semana epidemiológica no estado. Já na capital, essas taxas diminuíram 2%, 11% e 6%, respectivamente. Da mesma forma que combatemos o vírus, vamos agora enfrentar os efeitos do vírus, principalmente na economia, no emprego e na proteção social, alertou o governador. De acordo com Jean Gorenstein, secretário de Saúde do estado, até as cidades do interior e do litoral paulista, classificadas por ele como óticas de atenção, apresentaram reduções de 6% nos casos e internações, e de 18% nos óbitos pelo coronavírus. Esta também foi a primeira vez que nenhuma região do estado regrediu de fase no Plano São Paulo, enquanto as taxas de internação mantiveram-se menores que 55%. Com isso, o estado tem apenas regiões nas fases laranja e amarela, que permitem a retomada, ainda que parcial, de atividades econômicas. Desde a semana passada, não há regiões na fase vermelha. São indicadores que nos trazem otimismo. O pior está passando, mas isso não deve inibir precaução, zelo, cuidado e atenção no combate à pandemia. Um relaxamento deve ser adotado pelos bons resultados conquistados até aqui, reforçou o governador. Nesta semana, houve uma mudança nos critérios de avaliação para que as regiões possam progredir ou regredir no Plano São Paulo. Com isso, passam a ser utilizados dois novos indicadores fixos para que uma região chegue à fase verde, que não foi alcançada ainda: o número máximo de até 40 internações e de até 5 óbitos a cada 100 mil habitantes, registrados nos últimos 14 dias. A região tem que estar efetivamente com o controle da pandemia, que se estabelece com esses números bastante seguros, afirmou João Gabardo, coordenador executivo do Centro de Contingência da Covid-19. De acordo com Doria, a decisão foi tomada para que regiões que reduziram sensivelmente seus indicadores não sofram mudanças abruptas de fase, sem que de fato a pandemia tenha se agravado nesses locais. Assim, sempre que uma região ultrapasse as médias de 40 internações ou 5 mortes a cada 100 mil habitantes, o indicador vai preponderar sobre uma possível alteração no dado comparativo com a evolução das semanas anteriores. Atualmente, 88% da população paulista já se encontra em regiões classificadas na fase amarela do Plano São Paulo. Dentre o total de 22, metade já está com taxa de internação abaixo de 40 por 100 mil habitantes. Temos que celebrar a conquista de saída do platô, mas temos que seguir em quarentena e respeitando nosso plano,
seguindo cuidado com os protocolos e uso de máscara, reforçou Patrícia Helen, secretária de Desenvolvimento Econômico do Estado. No final da tarde, a secretária estadual da Saúde divulgou o balanço dos números desta sexta-feira. O estado tem 29.694 óbitos e 796.209 casos confirmados do novo coronavírus, sendo 279 mortes e 11.753 casos registrados em 24 horas. Letes Blocades. O I,